Pai, pode falar. Obrigado, senhor, pelo que fizeram por mim, rezando, orando. Não perdoaram, tinha pegado. Tudo para que eu sarasse. E eu praticamente estou são. Isso. É isso aí. Uma que feliz Deus Páscoa. Abençoe a todos que lutaram junto comigo. Uma feliz Páscoa para todo mundo. Ah, Laomir. É isso aí, o Gabi. Obrigado, gente.